Eu estou começando a minha carreira do zero e dessa vez eu não vou desistir. Talvez você não me conheça ainda. Eu tenho um sonho de ser popstar, cantor, internacional, essas coisas. Mas eu fui assaltado, quebrei o pé e aí eu tive que repensar toda a minha vida. E também fiquei doente, enfim, praticamente uma depressão leve, depressãozinha, mas a gente dá a volta por cima, né? Eu percebi que não é só talento também, né? É você ter a consistência e você continuar. Isso pra mim é a coisa mais difícil, né? Porque eu tenho TDAH e eu começo 1000 projetos e acabo não terminando nenhum, né? E, enfim. Mas hoje eu decidi uma coisa, eu vou documentar tudo. Mesmo cansado, mesmo sem vontade, mesmo animado, eu vou documentar tudo. Esse é o dia 1 de 30 dias, mudando a minha vida e reconstruindo a minha carreira do zero. Também tá reconstruindo a sua vida, me segue, vem comigo, porque dessa vez eu não vou desistir. I'm thinking of you in my sleepless solitude tonight. If it's wrong to love you, and my heart just won't let be me right. Cause I'm drowning in you, and I won't pull through without you by my side. I give my all to hell, just one more night review of the rest my life to feel your body next to mine. Cause I can't go on living